Tiago 2, verso 1 vai dizer assim: meus irmãos, como crentes em nosso glorioso Senhor Jesus Cristo, não façam acepção de pessoas. Suponho que na reunião de vocês entre um homem com anel de ouro e roupas luxuosas, e também entre um homem pobre com roupas velhas e sujas. Se vocês derem atenção especial ao homem que está vestido com roupas luxuosas e disserem: aqui está um lugar apropriado para o Senhor, mas disserem ao pobre: você fique de pé ali, ou sente-se no chão, junto ao estrado onde ponho os meus pés. Aqui Deus agora vai fazer uma pergunta: não estarão fazendo discriminação, tornando-se juízes com pensamentos malignos? Ouçam, meus amados irmãos, não escolheu Deus os que são pobres aos olhos do mundo para serem ricos em fé e herdarem o reino que Ele prometeu aos que o amam? Mas vocês têm desprezado o pobre. Não são os ricos que oprimem vocês? Não são eles os que os arrastam para os tribunais? Não são eles que difamam o bom nome que sobre vocês foi invocado? Se vocês, de fato, obedecerem à lei real encontrada na Escritura, que diz: amarás a teu próximo como a ti mesmo. E eu quero repetir isso: amarás ao teu próximo. Amarás a sua esposa, amarás ao seu marido, amará aos seus pais, aos seus filhos, amará até mesmo aquele que você mal conhece e o abençoará. É isso que está dizendo: amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Estão agindo assim corretamente. Mas se fizerem acepção de pessoas, cometerão pecado e serão condenados pela lei como transgressores. Pois quem obedece a toda a lei, mas tropeça em apenas um ponto, torna-se culpado de quebrá-la inteiramente. Pois aquele que disse não adulterarás, também disse não matarás. E se você não comete adultério, mas comete assassinato, torna-se transgressor da lei. Que não sejamos mais, em atitude nenhuma, transgressor da vontade do Pai para as nossas vidas. Falem e ajam como quem vai ser julgado pela lei da liberdade, porque será exercido juízo sem misericórdia sobre quem não foi misericordioso. Misericórdia, Senhor, da tua igreja! A misericórdia triunfa sobre o juízo. Está ali da tua palavra, Pai. Fala com cada um aqui nesta noite. Nos ensina, Pai amado Deus, a não sermos mais transgressores da sua vontade, que reconheçamos a tua pessoa, a tua grandeza, o teu tamanho sobre nós, a tua paternidade, Pai amado Deus, e que sejamos, Deus, apenas seus filhos, né? E não nos coloquemos numa questão apenas das nossas vontades. Pai, quebra-nos se necessário for nesta noite. Faça-nos de novo, Pai. É o que eu te peço, em nome de Jesus. Amém e amém. Pode se assentar. Aqui, Tiago, ele discorre de forma contundente sobre a importância de uma fé cristã, confirmada aqui, creio eu, pelo comportamento daquele que diz ser cristão, daquele que diz que vive, que serve Jesus. Esse é o meu entendimento. Ele não vê aqui, Tiago, sentido em um cristão que não apresenta no seu dia a dia, nas suas atitudes, naquilo que cada um faz, traços de generosidade. Igreja, a palavra para mim, compaixão, generosidade e amor, ela ocupa o coração de uma pequena parcela da igreja. O irmão está ao nosso lado, sofrendo, sentindo dores, vivendo lutas, e na maioria das vezes nem percebemos.
Às vezes no nosso ministério temos pessoas ao nosso lado que estão precisando de um apoio, de um consolo, de um aperto de mão, de um cuidado, de uma conversa, de um aconselhamento. Mas cadê a generosidade no qual Jesus Cristo nos ensina que devemos então cumprir no nosso ministério? Porque há um ministério para cada um aqui. Eu já citei isso na mensagem passada. E a minha família é um ministério. Os meus irmãos que estão mais próximos de mim são um ministério. O meu trabalho é um ministério. Eu não estou querendo espiritualizar tudo, mas por onde eu passar, eu preciso levar aquilo que Jesus nos ensinou: generosidade, compaixão e amor. E isso não faz parte da vida da igreja. Essa é a verdade. E eu me incluo nisso aqui também, por isso que eu disse que eu fiquei meio que envergonhado. A gente tem tempo para a nossa agenda, a gente tem tempo para as nossas necessidades. Mas não estamos em congregação, unidos em comunhão, como dizemos estar, como pregamos, como nos colocamos nos louvores, né? É isso que eu sinto. E alguns podem até dizer: mas pastor, aquele ali é assim, aquela é assado. Temos sempre uma acusação, um apontamento para dizer a respeito dos outros. Assim nos relacionamos, assim são os nossos relacionamentos interpessoais. Você já teve uma impressão errada de alguém? Eu já. Você olha para aquela pessoa, acha que ela é exibida, acha que ela está se achando, acha um monte de coisa, mas você mal a conhece, você não convive com ela, você não deu a oportunidade de se fazer conhecê-la. Estamos abrindo a nossa boca e falando. Você já ouviu uma voz ao telefone, já falou com alguém ao telefone sem nunca ter visto? Aí fez uma imagem, você já ouviu um rádio, alguém, um radialista, um comentarista, alguém falando, e o dia que você viu, falou: meu Deus, eu achei que era completamente diferente, uma outra pessoa. Eu achei que era alto, uma voz imponente, mas é um baixinho. Eu achei que era bonito, pela voz bonita, mas é feio. Muitos de nós temos sido treinados pela vida, pelos acontecimentos, pelas decepções, pelos exemplos dos outros na sociedade, a reagir de determinados modos de acordo como percebemos as pessoas. Mas essa mensagem, creio eu que seja Deus querendo nos mostrar que precisamos olhar uns para os outros de forma diferente, como Jesus nos vê. Pastor, eu não aguento mais o meu cônjuge. Para de olhar com seus olhos humanos. Passa a olhar como Jesus o olha. Faça um esforço. Mude a sua postura, se necessário. Mude o som, o tom da sua voz. Mude a tua forma de procurar a aproximação sobre a igreja. Mude a sua forma de se relacionar com a igreja. Isso é necessário, porque Tiago aqui quer nos ajudar a perceber as pessoas não mais pela atitude comum de cada um, mas de maneira que Deus as percebe. Aí sim eu posso sentar a essa mesa, a esse manjar espiritual, a vontade do Senhor sobre a nossa vida. Por isso essa série de mensagens que estamos meditando. Nos textos anteriores, nos dois últimos cultos, nós fomos desafiados a ser boca e as mãos de Jesus e a possuir um coração como o do nosso Salvador, mas hoje somos desafiados a perceber as pessoas. Comece a lembrar
das pessoas que você tem algum problema, alguma diferença, porque a palavra do Senhor vai nos dizer que precisamos nos auto examinar antes de passarmos por este momento no qual é para a nossa vida espiritual de renovo e esperança. Pastor, eu fui enganado, eu fui traído, eu fui machucado, eu fui ferido e tenho motivos para agir assim, alheio às pessoas. Eu tenho medo, alguns dizem assim. Eu tenho medo pelas decepções que eu já vivi. Algumas esposas, alguns maridos vão dizer que são tantas as decepções que não conseguem mais olhar para o seu cônjuge e se aproximar. Há filhos hoje que estão aqui, mas servindo a Jesus, mas estão tão decepcionados com os seus pais, pela história da vida, pelas feridas causadas, que não conseguem mais sequer permitir ser usado por Deus para uma mudança naquela família. É assim que nos encontramos. Mas comece então a pedir: Senhor, talvez eu esteja vivendo isso. Comece a pedir a Deus: Deus, eu quero fazer da sua maneira, eu quero tratar os meus irmãos da tua maneira, eu quero tratar os meus funcionários da tua maneira, eu quero respeitá-los, eu quero amá-los, eu quero tratar a minha chefia, os meus coordenadores, os donos da empresa que eu trabalho com mais consideração. Comece a pedir isso a Deus. Eu quero ser melhor dentro da minha casa, eu quero olhar para os erros do meu marido, da minha esposa, mas quero ser melhor, porque Jesus quer isso da minha vida. É o mínimo que podemos fazer para sermos considerados realmente homens e mulheres de Deus. Mas aí sozinho nós não vamos conseguir. Eu não vou. E acredito que você também não. Aí Deus vem, prepara esta igreja, prepara este louvor aqui para abrir os nossos corações. E só depende de nós agora pegar esta passagem bíblica que Deus nos deixou, porque sabia Ele que nós seríamos assim, e começar a dizer: Senhor, vem Espírito Santo e começa a me mudar, começa a fazer a diferença na minha vida, começa a pedir a Ele: reacende a chama do meu amor pelo meu marido, pela esposa. Comece a pedir: reacende a chama diante do carinho com os meus pais, reacende a chama de que nasça um desejo de me aproximar dos meus filhos. Comece a pedir isso. A casa para muitos é apenas um lugar onde passa-se, toma um banho, se arruma, come e vai embora. Cada um seguindo o seu caminho, cada um para um lado, cada um em um local, cada um com a sua agenda. Não há mais em família uma responsabilidade um para com o outro, não tem mais hora para nada. É cada um no lugar. Isto aqui, esta palavra, eu fui motivado, creio eu, pelo Senhor a tratar com a igreja aqui nesta tarde, e eu creio que o Senhor queira falar com alguns aqui, por isso Ele está falando aqui neste lugar. Essa igreja aqui havia sido motivada a esse problema que vivia, porque haviam escravos e senhores que eram membros da mesma igreja. Lá fora, os escravos eram subalternos, eram ferramentas vivas,
Mas dentro desta igreja de Tiago aqui, dentro desta comunidade, eles eram conservos de seus senhores, porque ambos eram escravos de Jesus. E para tornar essa situação ainda aqui mais difícil, alguns desses escravos eram líderes espirituais dos seus senhores, dos seus chefes. E ainda que a igreja deva ser a nova comunidade, o que eu estou querendo dizer com isso? Quando eu falo família de Deus, não pode haver preconceitos, não pode haver injustiças como é lá fora. O que eu estou querendo dizer é que nós, como crentes, como filhos de Deus, como seguidores de Jesus, sinceramente, somos cheios de preconceitos, somos cheios de injustiças de uns para com os outros. Essas injustiças que deveriam existir somente lá fora, elas invadem a igreja, elas invadem os nossos pensamentos com facilidade. Mas Deus aqui nesta noite quer criar uma fronteira, quer criar uma barreira, para que sejamos a partir de hoje uma nova comunidade de fé, realmente, de verdade. Quando nós soubermos que há alguém aqui precisando, seja qual for a condição, a situação, que não saia um, mas que saiam dois, três, quatro, dez homens e mulheres a ajudar aquele que precisa, não importa a condição. Mas não, chegamos na igreja, sempre falo isso, porque eu vivo me pegando no mesmo erro. Senhor, as minhas necessidades, Deus, a minha cura, Senhor, os meus projetos. Mas antes de ceiarmos nesta noite, o que o Senhor quer nos conduzir é a um pensamento: não pense mais em você, pense no seu marido, não pense mais em você, pense na sua esposa, pense nos seus filhos, peça perdão a Deus pelos seus erros com seus colegas de trabalho, peça perdão aos seus irmãos sobre o seu comportamento em relação, inclusive, ao seu ministério. Quantos problemas existem de relacionamentos interpessoais nos ministérios? Quanta gente saiu da igreja por causa do candidato A ou B? Quantos estão insatisfeitos porque alguns pronunciaram publicamente, e precisamos pronunciar como líderes cristãos, conduzir o povo, o rebanho. Pastorear é isso, é mostrar no seu entendimento, orar ao Senhor, saber qual é a vontade dele, colocar a igreja. Não podemos ficar omissos, não podemos permitir o medo. Não, mas alguém não vai gostar, alguém... Não, não podemos. Precisamos colocar em prática aquilo que realmente cremos acerca de Deus. Há um líder espiritual aqui, o Bispo Robson. Quantas discussões no Face foram colocadas por vários irmãos. Isso é para a gente fazer pensar. Eu esbarrei com uma irmã na sexta-feira ali, estava a diaconisa Ana Maria, e a irmã disse assim: pastor, nem fala comigo. Por quê, minha irmã? Não, eu já saí da igreja. Eu sou esquerda. Falei assim: meu Deus, misericórdia da sua vida, irmã. Ainda brinquei com ela. Mas ela levou a sério. Se afastou do corpo de Cristo em função de um pensamento, de uma diferença, ou seja, fez discriminação em relação a um conceito, a uma escolha, a um entendimento do que é melhor ou pior. Mas será que essa é a vontade do Senhor? Aí a gente se lembra do ano, do tema desse ano: restauração do primeiro amor. Ou seja, como igreja, nós estamos já em outubro e não vivemos ainda
a tal restauração do primeiro amor. Não vivemos como igreja, porque se vivêssemos, teríamos passado por isso com uma facilidade muito grande. Se vivêssemos realmente o primeiro amor entre os casamentos, entre as famílias, entre relacionamentos de pais e filhos, tudo seria diferente. Se vivêssemos verdadeiramente o primeiro amor, estaríamos aqui em comunhão e unidade muito maior, não apenas congregando, sentando para ouvir uma palavra, mas havendo intimidade muito maior, havendo troca de apoio, de dons, de talentos, do que um tem, do que outro não tem, poderá ter através da minha vida. E assim seríamos muito mais igreja. E isso impactaria não só a nossa igreja, mas o bairro do Colobandê. Se assim fizéssemos, talvez não haveria aqui espaço para receber as pessoas que nos olhariam nos lugares que passamos e falariam assim: eu quero ir para essa igreja, eu quero conviver, eu quero congregar com aquele pessoal lá, porque alguma coisa lá acontece, é diferente. João 4:20 vai dizer assim: se alguém diz, eu amo a Deus e odeio o seu irmão, ou seja, qualquer diferença, rancor, ódio, barreira, algo que permaneça entre duas pessoas, olha o que vai dizer. Se alguém diz eu amo a Deus e odeio o seu irmão, é mentiroso, pois quem não ama seu irmão, a qual viu, não pode amar a Deus a quem não viu. Se há uma diferença aqui entre alguém, a Bíblia está dizendo, se há alguém que odeia o outro, se há alguém que tem algum rancor, tem algo não tratado, se há diferenças entre nós aqui, está dizendo que somos mentirosos, pois quem não ama seu irmão, amar é superar as diferenças, os erros, as traições, amar é você olhar para o seu irmão e falar: meu Deus, é vacilão, desculpe a palavra, mas como eu gosto dele. Porque você passa a perceber que aquela pessoa, ela vai melhorando através do nosso relacionamento, comunhão com a presença do Senhor em nossas vidas. É assim que acontece. Tá bom, pastor, então como lidar com essas questões? Qual deve ser a postura de maturidade que precisamos como crentes ter diante destas pressões? Porque é algo que nos pressiona, né? Que nos afasta, que nos conduz a uma dificuldade de relacionamentos. Como superar isso? Tiago nos apresenta aqui alguns recursos para que nesta noite nós saiamos daqui fazendo uso disso. Ou seja, passamos nesta noite a perceber as pessoas do mesmo modo que Deus. Nós precisamos olhar uns para os outros com os olhos de Jesus, não mais continuarmos fazendo acepção de pessoas. É assim que eu entendo. E Tiago afirma com todas as letras que toda forma de discriminação, privilégio ou acepção de pessoas não vem do Senhor. Pelo contrário, ele entristece o coração de Deus. Eu não sei com quantos esta palavra está conduzindo aqui a uma mudança, mas eu sei que para a minha vida isso aqui foi fundamental. Para o meu ministério, esta palavra hoje, ela pode ser um marco na minha vida, como pode ser também na sua vida. Ela pode ser um marco no seu casamento. Ela pode ser um marco no relacionamento com os seus filhos. Ela pode ser um marco na sua vida profissional. Quantas pessoas não têm sido abençoadas com uma melhor posição no seu emprego, porque não conseguem se relacionar com as pessoas? Costumam dizer: ah, pastor André é muito político,
fala com todo mundo. Eu sempre fui assim? Posso dizer para você? Sempre. Só que hoje eu procuro ser mais. Se eu passar por alguém e não cumprimentar, não abraçar e não beijar, algum problema tem. Ou eu estou disperso, estou com algum problema, ou eu estou com alguma coisa, porque eu sei o quão importante é você chegar na casa do Senhor e receber um afago, um abraço, uma palavra, um carinho, um sorriso. Porque quantas foram as vezes que eu cheguei à casa do Senhor e com dificuldade eu adentrei para ouvir uma palavra, porque na verdade o mundo queria me levar para fora, na verdade os meus pensamentos queriam estar lá fora. Houve um tempo assim também na minha vida, mas tinha sempre alguém que não fazia exceção de mim, que me abraçava, que me conduzia, que me trazia a uma cadeira. E nós precisamos como igreja fazer exatamente isso. Jesus não olhava para a aparência exterior, mas o que havia no coração da pessoa. Todo mundo aqui conhece, sabe exatamente a passagem da viúva pobre. Todo mundo aqui já sabe o quanto Deus viu o potencial na vida de Saulo, sendo ele transformado pelo Senhor a Paulo. Precisamos ter critérios, mas não mais os nossos, mas aqueles que Tiago aqui está nos indicando, ou seja, Tiago condena que levaram os líderes religiosos do tempo de Jesus rejeitarem o Senhor da glória. Mas há um desafio aqui como igreja nesta noite. Desafio meu, desafio seu. Senhor, nos ajuda com o teu Espírito Santo, Pai, a nos aproximar, a sermos realmente aquele que dizemos ser, crentes, fervorosos, irmãos. Essa palavra irmãos, meu Deus. Será que temos sido irmãos verdadeiramente? Não julgueis pela aparência, mas julgai segundo o reto juízo. O que é, pastor, então, reto juízo? É ter os olhos de Jesus para com as pessoas e ver nelas não o que parecem ser ou possuir, mas as possibilidades de Deus em suas vidas. Passe a olhar para os outros como Deus as olha. Sabe por quê, igreja? Porque há uma tentação nossa, quando olhamos com os nossos olhos, acabamos repetindo os mesmos erros que esta igreja aqui viveu. O texto fala que não devemos dar maior atenção aos ricos, aos importantes, que detêm expressão social, pois a palavra vai dizer que estamos a esperar algo deles, obter alguma coisa, e por isso nós evitamos os pobres, os doentes, evitamos abatidos, porque estamos cheios, estamos cansados, não aguentamos mais escutar ninguém falar nada. Às vezes não paramos com algumas pessoas, porque temos vergonha de alguém nos ver com elas. Mas são essas pessoas que precisam de nós. São na vida dessas pessoas que Deus quer nos usar. Ou seja, que esta barreira seja quebrada em nome de Jesus. Jesus não fez isto. Lembre-se disso, ele não pode atestar, aprovar esta atitude nossa. Não pode. Então, se queremos ser realmente, a partir desta noite, ser expressão viva do amor de Jesus Cristo, como dizemos, nesta terra, na sua casa, na sua família, diante da tua parentela, se desejamos ser realmente, ter este nome, Igreja de Jesus Cristo, precisamos aprender a olhar um para o outro aqui nesta noite, e olhar para as pessoas com os olhos de Jesus.
É isso. Olhar para aquela pessoa e não mais começar a você a formar pensamentos, mas com que olhos Jesus o vê? Às vezes queremos falar coisas uns para os outros, mas o melhor é não falar, é se calar, é orar, falar aquilo que Jesus falaria. Com que olhos que Jesus tem olhado para a sua vida? Com que olhos será que Jesus tem olhado para os seus pecados? Porque só olhamos para os pecados dos outros. Com que olhos Jesus tem olhado as suas últimas atitudes? A tua postura, o seu comportamento? Com que olhos será que o Senhor tem te olhado? Estamos diante de uma santa ceia. Será servida nos próximos minutos. A Bíblia vai nos dizer: ei, este momento é um momento espiritual, é um momento de renovo, é um momento onde o Espírito Santo está nos conduzindo, está sondando o nosso coração, sondando o nosso pensamento. Lembre-se disso. Então comece agora a usar esses critérios de Jesus, comece a usar a graça de Deus aqui neste lugar, comece a mudar os seus conceitos em relação ao seu líder, em relação ao seu diácono, em relação aos seus pastores. Comece a buscar então a restauração do primeiro amor. Vai lá, porque a palavra vai dizer que tem um porém contra ti. A palavra está dizendo que há algo contra nós quando nós abandonamos o nosso primeiro amor. Quando eu me converti, eu já falei, eu queria estar em tudo que é culto, eu queria estar em tudo que é evento, eu queria estar em tudo que é congresso, eu precisava, eu queria alimento, eu queria palavra, eu queria comunhão, eu queria. Como precisamos voltar ao primeiro amor, deixar as nossas prioridades de lado e priorizar ao Senhor nosso Deus, priorizar a oração, a conversa com o Senhor. Comece a preparar a tua agenda, comece a cancelar seus compromissos, comece sim a ter o compromisso com o Senhor. É claro que há condições de mudarmos, talvez não dê para estar todos os dias, mas venha agradecer ao Senhor pela tua vida, venha agradecer ao Senhor pela tua família, venha pedir a tua cura e ela te alcançará em nome de Jesus. Venha com fé, venha agradecer a Deus pelo seu trabalho, venha pedir direção, estratégia. Senhor, me ajuda a conduzir o uso dos meus recursos, me ajuda a entender essa vontade do Senhor, me ajuda a ter vida espiritual, vida com Cristo, intimidade, ouvir a sua voz. Mas não, há compromissos que não há como adiar. Mas eu sei que há pessoas aqui que estavam fazendo planos de passear, de ficar em sua casa, de fazer outras coisas, mas é uma semana de oração, a trombeta foi tocada, e vamos ficar a ouvir? Não, deixa com os outros. Mas Deus quer falar com você, Deus quer mudar a sua vida, Deus quer mudar este quadro atual da tua família, Deus quer fazer. Mas muitas vezes nós deixamos esse momento de lado. Nunca podemos, nunca dá, meu Deus. Tiago está dizendo que toda escolha que fazemos envolve critérios. Mas o critério de Deus não é o rico, não é o pobre, não é o certo, não é o errado. Mas o critério de Deus é a graça. Mas nos esquecemos disso. Nos esquecemos que a graça é favor que eu não mereço. Essa é a verdade. Deus quer mudar vidas aqui nessa noite. Deus quer mudar comportamentos, Deus quer mudar posturas, Deus quer capacitar pessoas aqui
Deus quer treinar, dar dons, dar talentos. E Ele não está procurando os mais capacitados, não. Ele está procurando aquele que entende e que muda a sua vida através da palavra de Deus que está sendo ministrada sobre a sua vida. Ele está aqui nesta noite, sondando o seu coração, procurando merecedores para oferecer-lhe o seu reino. Eu não sei como você vê a Santa Ceia, mas eu entendo que quando nos colocamos como igreja aqui a cumprir uma recomendação do Senhor Jesus, a palavra de Deus vai dizer que Ele senta na mesa conosco e fica face a face. Talvez seja difícil para você visualizar isso, mas a minha oração é que, ao receber os elementos, o pão e o cálice, que você se lembre que é o Senhor Jesus que está a nos servir esta mesa aqui, nesta noite. Porque Ele está procurando aqui os filhos perdidos. Ele está procurando aqueles que estavam aqui na casa do Senhor, mas estavam desgarrados. Mas Ele está trazendo para perto, para próximo. Ele está mudando situações, Ele está nos convergindo a uma vida com Ele novamente, em nome de Jesus. Fazer parte de uma igreja, ser membro de uma igreja, sentar aqui semanalmente para ouvir uma palavra, não significa que você já tenha entendido isso. Mas a vontade de Deus, o que Ele falou ao meu coração, o que eu orei e senti, é que Ele quer tornar aqui homens e mulheres instrumentos da Tua glória. Que não seja mais uma Santa Ceia, mas que seja a Santa Ceia. Que nós saiamos daqui mais uma vez sendo instrumentos de Deus para mudanças. Mudanças na família, no casamento, mudanças da postura no trabalho, no relacionamento com pessoas. E quando eu falo relacionamento, o relacionamento é a base de tudo. O relacionamento com Deus, com a família, com os irmãos. A falta de entendimento daquilo que está sendo pregado hoje tem levado muitos há situações muito complexas. Mas a vontade de Deus é que nós venhamos alcançar a salvação e a graça. E precisamos primeiramente reconhecer o quanto somos necessitados. Comece a reconhecer isso. Comece a reconhecer o quanto somos pecadores, o quanto erramos uns para com os outros. Comece a reconhecer como você está errado em avaliar alguma pessoa. Nós olhamos para alguém ou nos relacionamos com alguém e esquecemos de que aquela pessoa é assim exatamente pela história da sua vida, pela dificuldade enfrentada, pelos traumas vividos, pelas feridas que ela tem. Mas através da sua vida ela pode mudar, e ela muda porque ela é contagiada pelo Espírito Santo através de você. Que não seja a tua mente, o seu pensamento, a sua inteligência a te afastar da vontade do Senhor. Em nome de Jesus, que não sejamos considerados fariseus, porque este foi o problema dos fariseus. Eles não compreendiam que precisavam de um Salvador. Sabiam demais, estudavam demais. E às vezes somos exatamente assim. Então comece a reconhecer: Senhor, eu preciso do Senhor, eu preciso desse Salvador.
eu preciso do seu resgate, eu preciso do seu perdão. Começa a reconhecer, eu errei, eu preciso mudar, me molda de novo. Porque é o que vai acontecer aqui em nome de Jesus.